é que é essa sua relação com o Diá? A relação que a gente tem é como pai para filho, né? Ele confia bastante no meu trabalho. E por onde a gente tem passado, a gente tem sempre chegado nas finais. Então, foram os dois clubes que a gente chegou na final. Cheguei no final da Amazonense com ele e na final do Paraibano com ele também. Então, eu acho que o objetivo aí agora é... A gente tem que ser bem positivo e tentar chegar mais uma final aí. A gente sempre tem ouvido falar muito bem do ABC. Eu acho que por onde o ABC está no momento não significa o que é para estar, porque a grandeza que tem o ABC, acho que no mínimo aí tem que estar numa Série B. Então, a gente vem aqui com as melhores intenções possíveis, sempre doando o máximo, se entregando o máximo no treinamento e buscar esse... voltar nesse patamar nacional aí que o ABC nunca poderia ter saído. Então, acho que os objetivos maiores nossos aí é ser buscar o título potiguar, fazer um excelente campeonato na Copa do Nordeste e o principal aí que eu acho que todos, a torcida acho que busca é o acesso para a Série C novamente. Ter essa pegada, né, nessas duas primeiras, três semanas iniciais, porque é onde que vai condicionar a equipe, é onde a equipe vai estar bem postada. Eu acho que cada um se doando o máximo aí nos treinamentos para que possamos buscar esse estrear bem e fazer um excelente ano. Vamos falar um pouquinho de você, né? Um pouquinho mais de você, 30 anos, goleiro bem alto, né? 1,96m. Fala um pouquinho da sua trajetória, o que é que você espera também aqui no ABC para essa próxima temporada 2020? Olha, minha trajetória praticamente foi a maioria no estado de São Paulo. Eu comecei a sair agora para o estado do Nordeste agora. Ah, a gente espera é ser campeão, né? Acho que todo clube que a gente chega, a gente tenta buscar títulos. Acho que é o principal e sempre, igual eu falo, eu sempre vou falar isso, bater na tecla sempre. Eu acho que o atleta sempre tem que se doar ao máximo e tentar o seu melhor tecnicamente, fisicamente, independentemente das consequências.